Porquê é que não fazem isto entre o Pico e o Faial, cara? É a água, mas isto é uma maravilha. Oh, merda, e parece-me que sim, isto aqui é o Faial, então. Oh, aquela gira estourada. Está a pena, ainda está a pena a fazerem um. A gente tem o Faial mais perto. Está aqui. É que espetáculo. Ah, já sabe, vocês estão lá bem encostadinhos ao Faial. Até o Faial, o Pico. Não tenha dinheiro. Fogo, está a ponto. Está a ponto, que espetáculo. Ela tem maneira de levantar para os barcos passar, não é? Não, a gente já passou. Ah, aqui não passa barcos? Não. Los Angeles também é um lugar muito lindo de ver, e São Diego, mas foi muito pouco assim tempo. A Califórnia é muito linda. Isso fica para daqui a 20 anos. Então a gente já não sabe. Fica quando for daqui a 20 anos, sabes que lá se eu ainda estou cá. Alta atenção, sim. Não, mas não deve ser muito fundo a água. Agora, com dores. E ele disse que ia ver o doutor
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.